O caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Chegou o Toffee, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toffee em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toffee através das lojas virtuais. Para venda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. We'll be right back.
histórias é o que nos conecta. Comprometimento com os detalhes é o que faz a diferença. Transformar nossa experiência em qualidade de vida para você é o que nos faz referência em construção civil. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Pelo BT ao vivo, diretamente de Teresina. Para mais um grande, mais uma grande transmissão, o ITF BT 50, são as oitavas de final da categoria masculina profissional de beach tênis. Vamos para um grande jogo, boa tarde a toda a equipe LBT, Rainan Staroli, Josué Rabelo, Patrícia Capi, boa tarde, Jana Arouca. Muito boa tarde, Evandro Rufino, vamos para mais uma transmissão de qualidade Play BT e tem jogador caro na área, Evandro Rufino. Tem jogador caro na área, vou apresentar para vocês aí os jogadores, o confronto sendo entre Jair Amintas e Matheus Giovannini contra Gustavo Gomes e Rafael Moura, diretamente dos gramados do mundo para as areias, para o beach tênis. Rafael Moura aí fazendo sua estreia aí na telinha do Play BT pela primeira vez sendo transmitido, um grande jogador de futebol que foi Rafael Moura, está aí, Jana Arouca, também apaixonado pelo beach tênis. Gostou de andar descalço, viu, Evandro? Tirou a chuteira e veio pisar na areia. Realmente, o beach tênis é um esporte apaixonante e até os boleiros estão vindo pra cá. É isso aí. Daqui a pouco a gente fala mais sobre os atletas ali um pouquinho mais. Por enquanto, quem está no serviço aqui é o atleta Matheus Giovannini, sacando em 40-15. Ao lado de Jair Amintas, um atleta também que vem se destacando bastante nas competições, Jana. Atleta de muita qualidade, esteve em Dubai, joga muito Jair Amintas. Tá, quem gosta muito dele é o nosso grande Douglas Colani. Douglas, você tem Jair Amintas, Douglas Colani. Adora. Boas lembranças com Jair Amintas, o Douglas tem. Rafael Moura ali, vem de smash, Rafael Moura novamente na curta, Rafael Moura sobe, lá bomba ali, Rafael Moura, o famoso He-Man, na telinha do Play BT, tá, não é só de futebol que vive o homem, hein? Não é, qualitar. Já anota esse aí, faz o download aí do vídeo, já põe no Instagram, Rafael Moura. Mandar um abraço também pro parceiro do Rafael Moura ali, tá na telinha com a gente aí. Garoto também, muito gente boa, o Gustavo Gomes, e também pro grande Basile lá de Belo Horizonte, são os professores dos dois atletas, Jana Arouca. Grande Basile, também organizador de torneios de beach tênis, um grande abraço aí pro Basile. Já entendi porque que os atletas estão jogando assim. Foi pra bola da definição, foi pro limite, acabou colocando pra fora, serviço confirmado do Matheus Giovannini, faz 1-0. Pra quem não sabe, falar um pouquinho do Rafael Moura aí, os clubes que ele jogou, Jana Arouca, participou aí. Bora. Vamos lá, então. Ele encerrou aí seu ciclo no Botafogo, né, no ano passado. Mas também já passou pelo Goiás, América Mineiro, Figueirense, Atlético Mineiro, Internacional, Goiás, Atlético Paranaense, Loriente, Fluminense, Corinthians, Paysandu, Vitória e Atlético Mineiro. O atleta aí de futebol, atleta profissional de futebol, Rafael Moura, agora também no beach tênis aí, bem bacana. Bora lá, quem tá no serviço agora é o atleta Gustavo Gomes. Gustavo Gomes, sacou firme, devolução do Jair, acabou saindo pra fora. 15-0. Devolução, acabou saindo para fora a defesa. Saque firme, soltou o braço. O Gustavo Gomes foi firme demais no seu saque. Temos um momento aí
30-15. Ace de Gustavo Gomes. É, mandaram a gente anotar esse nome. Anota aí, tá na tela do play. E é o nome do Ace. Rapaz, soltou o braço, hein, firme, hein. Muita categoria na 5. Soltou o braço, Gustavo Gomes. Mais um bom saque, essa bola não volta não! Um atleta alto, né, Jana? Tem uma envergadura boa ali, um físico mesmo de beach tenista aí, o atleta Gustavo Gomes. É, sacou firme, sacou muito, garantiu seu game aí com muita propriedade o atleta. E agora, tudo igual aqui, primeiro set, 1-1, é o BT 50 de Teresina, Piauí, o primeiro torneio ITF no Piauí. Com transmissão do Play BT, Vani. É isso aí, tamo junto, fazendo história junto com o Beach Tennis. Jair Amintas vai pro serviço, sacando em 1-1. Outbola. 0-15. Jair Amintas no serviço. Sacou bem ali por cima do Rafael Moura. É, outbola, forçou demais ali. Poderia ter colocado uma bola um pouco mais controlada, acabou tentando ir para a definição. Tá na desvantagem nesse momento de 0-40, chance de quebra no saque de Jair Amintas. Ace de Jair Amintas. Agora foi firme ali pra cima do Rafael Moura. Boa devolução do Gustavo. Depois o Rafael tentou ir para a bola de definição, ficou na rede. Temos aí 30-40 subindo no game nesse momento. Jair Amintas e Matheus Giovannini. Devolução boa. Colocou para cima. Giovannini veio de gancho. Rafael Moura, lobby. Out bola. 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, 40 iguais. Saiu de 0-40 para 40 iguais o Jair Amintas. Vamos ver, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Início de partida, oitavas de final do BT50 aqui em Teresina. Sacou na rede. Nesse momento faz 2-1 para Rafael Moura e Gustavo Gomes. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Bora. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente
idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Voltamos que voltamos nesse momento no serviço, na vantagem desse início de partida. O atleta Rafael Moura sacando em 15-0. Ficou curto. O gancho acelerou. Acelerou Jair Amintas. Uma dos golpes favoritos do atleta é esse gancho acelerado. Lobby do Rafael Moura, lobby, vencedor! Pra cima de Jair Amintas. Boa devolução, lobby em cima do Giovannini, fica na rede, tentou fazer um gancho de inside out, mas acabou ficando na rede. Rafael Moura foi buscar, Jair Amintas, defesa do Rafael Moura, Matheus Giovannini, Bari, Matheus Giovannini. 40-30. Foi pro smash, foi pra cravada, acabou ficando na rede o smash do atleta Gustavo Gomes. E Jair Amintas e o seu parceiro Matheus Giovannini forçando bastante o jogo em cima do Rafael Moura, hein? Rafael Moura ali tentou acelerar. Lobby. Giovannini. Gustavo Gomes, essa bola voltou, mas é out bola! Meus amigos. Serviço confirmado. Nesse momento faz 3-1, Rafael Moura e Gustavo Gomes. E por aqui, o clima tá quente na quadra central. Fogo no parquinho. Fogo na cabine de transmissão. Começando muito bem aí, Rafael Moura e Gustavo Gomes, hein? Muito bem, fazem 3-1. Estão vindo pra cima aí do Jair Amintas e Matheus Giovannini, hein? Vamos lá, Giovannini no serviço. Boa devolução do Gustavo. Rafael Moura lá, Bari, Rafael Moura. A espada do He-Man tá diferente, Evandro Rufino. Rapaz, acertou na veia. Rafael Moura aí, atleta de BH, Evandro Rufino, seu segundo ITF e o primeiro fora de casa. É isso aí. Ele que falou que fica na ponte aérea, a gente tá batendo um papo aí, falou que na ponte aérea BH, Rio de Janeiro. E tá aí aqui em Teresina, falou que vai rodar todos os ITFs agora aí, o circuito mundial. Já deu a agenda dele, hein? Já deu a agenda, vai estar em todos aí. Vai estar em todos. Quer subir no ranking, garoto. Agora a devolução foi linda demais. A devolução de Winner. De Gustavinho. Gustavo tá firme ali, hein? Muito potencial o atleta aí, hein, Jana? Realmente. Garoto novo aí. Mostrando pro que veio. 16 anos apenas, Evandro. Jovem talento aí. Nova geração de beach tennis. Lobby. Jair Amintas de gancho. Devolução. Do gancho de Jair Amintas, vai no pé
e é ponto para Rafael Moura e Gustavo Gomes. Jair Amintas, que esteve na quadra central ontem no BT10, acabou perdendo na semifinal, uma batalha aí para os campeões do BT10. Vai com você, Evandro. Jaroca, vou te falar, esse início de partida, Jair Amintas e Matheus Giovannini estão meio... apagados, eu diria. Estão meio apagados, não estou entendendo muito o que está acontecendo ali. Rafael Moura e Gustavo Gomes estão dominando a partida, hein? Dominando e 4-1, Evandro. 4-1. Que vantagem. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Melhore seu desempenho no Beach Tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda. A Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Construir histórias é o que nos conecta. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Voltamos que voltamos. Gustavo Gomes no serviço. Estão liderando esse primeiro set por 4-1. Tentou antecipar essa bola ali. Fez a leitura, foi perfeita, porém a execução não saiu tão boa assim. E é 0-15. Bom saque. Backhand. Rafael Moura. Curta do Rafael. Levantou essa bola, ficou um pouco curta. Defesa do Gustavo Gomes, mas a bola explode na sua raquete. Ficou curto o lobby e temos aí 0-30. Rodrigo Santos na transmissão com a gente. Marco Júnior, Gisela Maranhão, Juliano Souza, Bernardo Machado e Tremurão, claro. Tremurão, por que não? Um abraço Tremurão pra você. Alô, Tremurão, por que não? Rimou. Falei. Rimou. Pega essa, então. Firme saque, no serviço, firme. 15-30. 16 anos, Gustavo Gomes. O Gustavinho, Evandro Rufino, tem potencial, garoto, hein? Anota esse Gustavinho, nome mesmo. O homem tá com um metro e sei lá quanto. O famoso Gustavinho tá firme ali na partida até o momento. Lobby, lobby, lobby. Jair Amintas. Ficou na rede a curta do Rafael Moura. Quarenta. Chance de quebra. Bom saque. Rafael Moura entrou firme. Ficou na indecisão. Não é minha, não é sua, não é de ninguém. É ponto de Jair Amintas e Matheus Giovannini fazem a quebra. E Giovannini vai sacar em 2-4 nesse momento. Excelente. Giovannini quebra, não, que vai sacar, né? Agora vai ser o Jair Amintas, né, que saca aquele lado. Mas quebra importante. Aí, porque é um 5-1, Evandro Rufino. Aí ia ficar complicado. Jair Amintas. Altibola, 0-15. Mais uma defesa ali do Gustavo, mas essa bola saiu. 15 iguais.
hein? Olha que devolução do Gustavo, mudou a direção ali, fez que ia colocar essa devolução na paralela, na cruzadinha, trouxe para paralela, surpreendeu ali o Matheus Giovannini. 15:30. Pessoal perguntando se o Gustavinho é filho do Rafael Moura. Não, não é filho do Rafael Moura. É parceiro de quadra, Rafael Moura. Agora soltou aquela bola bem deixada, viu, Jana? Foi? Foi bem deixada. Saiu essa bola, Rafael Moura foi no limite. Saiu muito pouco e chance de quebra. 15:40. É, chances no plural, olha só. Que momento da partida agora a favor de Rafael Moura e Gustavo Gomes. E o Jair Mita já foi quebrado no saque anterior, né? Exatamente. Agora sacou firme. 30:40. Jair Amintes no serviço. Essa bola ia sair, bateu no bico da raquete do Gustavo Gomes. Agora é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. É, e agora, hein? Agora eu quero ver. Essa bola que ele foi tirar a raquete, que ela ia out mesmo. A bola bateu no bico da raquete, é 40 iguais. Jair Amintes no serviço. 2-4, play. Belo gancho do Gustavo, Jair Amintes no meio, lobby. Tentou antecipar essa bola o Rafael Moura, não consegue fazer essa bola passar. 40 iguais, vai para conta de Gustavo, vai para conta de Matheus Giovannini, Jair Amintes e a Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time. E era 15:40, hein? Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1.000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Voltamos que voltamos no serviço nesse momento. Rafael Moura, ele com seu parceiro tiveram a oportunidade de um 15:40 para fazer a quebra no saque do Jair Amintes, não conseguiram e agora tá 3-4-3 nesse momento. 15-0, 0-15. Jair Amintes, firme no gancho. A bola do Gustavo Gomes não volta. 0-30. Abraço pra galera de Lins. Júlio Dias mandando um abraço aqui. Alô, Lins. Estive por aí já, hein? Já estive por aí. O Bichteiro está bombando por aí também. 0-40. Chance de quebra. Podendo fazer 4-4 no placar. Matheus Giovannini e Jair Amintes. Bate na fita, quinto elemento. Essa bola não volta, não. 15:40.
Sacou aberto novamente, bate na fita, agora passou. Agora passou. Serviço quebrado, tudo igual por aqui em 4-4 nesse primeiro set. Tudo igual. É, fizeram uma boa vantagem no começo da partida aí, Rafael Moura e Gustavo Gomes, mas Jair, Amintas e o seu parceiro Matheus Giovannini encostaram, hein? Chegaram, hein? É, ficou curto o lobby, Jair Amintas. Rafael Moura agora, nesse momento da partida, eles não estão conseguindo alongar essa bola ao fundo, hein? Os lobbies estavam saindo no começo da partida, agora os lobbies estão ficando curtos e Jair Amintas e o Matheus Giovannini estão aproveitando a oportunidade. Bola, colocou pra fora essa bola. Saque saiu ali ao fundo. Rio Verde também tá ligado com a gente aqui. Grande abraço a galera de Rio Verde. 10 graus em Rio Verde, hein? Meu Deus do céu, muito frio por aí, hein? Aqui tá uns 32, mesmo com a chuva aqui, uns 32 graus. Belo saque do Giovannini. 30-15. Lobby, out bola. Não. 40-15, chance de confirmação de serviço e podendo passar à frente do placar pela primeira vez nesse primeiro set, Jair Amintas e Matheus Giovannini. É, e consegue a confirmação. Saca firme para cima do Rafael Moura, saca aberto, consegue a confirmação, faz 5-4 e é pra EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda. Voltamos. No serviço agora o atleta Gustavo Gomes. Na desvantagem de 4-5 nesse momento. Ficou na rede essa bola do Gustavo. Desmexou meio caindo pra trás ali, perdeu um pouco do equilíbrio, ó, no replay. Geralmente o smash tem que ser impulsionado pela frente. E é 0-15. Ficou na rede essa curta. 0-30. Na
A dificuldade agora, Gustavo, Rafael, Evandro, eles que tiveram uma vantagem, uma senhora vantagem de 4-1, tiveram chance para fazer 5-2 num 15-40, saque do Jair Amintas, perderam oportunidade. Beach tênis, hoje em dia, Evandro, a oportunidade passa, se não pega, é complicado. Alguém pega. Agora fez um bom saque, 15-30. Olha só, Douglas Colani colou aqui. Ah, ele veio acompanhar o Jair Amintas. Certeza que ele veio acompanhar essa partida. Certo, Douglas. Grande Douglas Colani. Aquele abraço. Ace, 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 Ace de Gustavo Gomes. 30 iguais, 30 iguais. Estava no serviço. Boa devolução do Giovannini. Rafael Moura mergulhou. Jair Amintas bate na fita. Quinto elemento, essa bola passa, passa, passa. Sim! E é set point. Nesse momento, para Jair Amintas e Matheus Giovannini. 4-5, Gustavo Gomes no serviço. Douglas Colani deu sorte para Jair Amintas, hein? Chegou. Chegou, pegou a fita. Jogando demais, Jair Amintas. Backhand, lobby para cima do Giovannini, gancho. Bate raquete, Rafael Moura. Vai no limite, Jair Amintas ali. Perdeu até o boné, hein? Perdeu o boné, perdeu o boné e perdeu o ponto. Vai lá, pegou o boné agora. E tá tudo certo, é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro. No parquinho. Eles que lutem, a gente gosta do 40 iguais. Vamos ver agora a maturidade do atleta Gustavo Gomes no serviço em 40 iguais, 4-5, set point contra, salvar no primeiro set point, vamos ver agora. Põe mais fogo no parquinho aí, vai, porque fogo. Valeu, Rainan Cestaroli. Gustavo Gomes, concentração do atleta. 40 iguais, 4-5, play. Bom saque rodado, trouxe para cruzada, foi para cima do Jair Amintas, lobby, lobby. Jair Amintas de gigante, Gustavo Gomes, gigante nesse ponto, Janaruca. É, Gustavinho, mas é gigante. Gigante. 16 anos apenas, anotem esse nome. Foi para cima, hein? Foi pra cima, maturidade. Menino não sentiu a pressão, não. Jogou solto, jogou leve. E temos aí 5-5 no placar, meus amigos. A gente vê a atleta da nova geração em quadro, Evandro Rufino. Lembrei, sabe de quem? De quem? Juca Russo. Juca Russo. O capitão aí, treinador da Seleção Brasileira Juvenil. Aliás, se tiver treinador aqui de beach tênis, de atleta juvenil, atenção, entre na página do Juca Russo no Instagram. Ele está convidando todos os treinadores que têm atletas juvenis, que estejam em destaque nos treinamentos, para preencher um formulário nacional de monitoramento de juvenis do biênio 22-23. Então, para você, treinador de atleta juvenil, assim como Gustavo aí Gomes, atleta juvenil de 16 anos apenas, preenche o formulário aí, mas esse formulário só pode ser preenchido, por treinadores, Evandro. Boa. Vou dar esse recadinho aí até domingo pro pessoal, os treinadores aí, fazerem contato com o Juca Russo e preencherem o formulário. Jair Amintas no serviço. É, errou a execução do golpe ali. Matheus Giovannini tentou um gancho acelerado, tava ali sozinho no ponto, acabou errando a execução e é 15-30. É isso aí, ó, Gabriel Paiva, nosso membro do canal Play BT, obrigada, Gabriel. Gustavinho e Rafa estão cada vez melhor, cada dia melhor. Abraço, galera, da galera de BH na torcida aí, Beach Sports. Valeu, Gabriel, tamo junto. Se você quiser ser membro do canal Play BT, assim como o Gabriel e muitos outros, entre aí no nosso, na nossa página principal do YouTube e coloque Seja Membro. É simples, rápido,
Fácil, Evandro Rufino, e ainda tem vantagem em sorteios e também conteúdos exclusivos para vocês, membros do canal. Olha, oportunidade aí para Rafael Moura e Gustavo Gomes, mais uma oportunidade aí, vamos ver se eles aproveitam, porque é 15h40, Jana. 15h40, a chance de quebra para eles fazerem 6-5, de repente, nesse primeiro set. Vamos ver. Boa devolução. Que devolução, Evandro Rufino. Que é isso, devolução de winner de Rafael Moura. Colocou, surpreendendo ali o Matheus Giovannini. E a PMT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sextou, bebê! Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Construir histórias é o que nos conecta. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Voltamos que voltamos. Nesse momento, na vantagem, Rafael Moura sacando em 6-5-0-15. Acabou ficando na rede essa devolução, esse smash do Gustavo Gomes. É isso aí, o set está funilando, as duas duplas já tiveram vantagens, já tiveram chances aí. Não aproveitaram como tinham que aproveitar, Evandro. Agora o placar é 6-5, Rafael Moura no saque, 15 iguais. Rafael Moura tentou trazer essa bola para curta, na cruzada, ficou na rede, 15-30, 6-5. Eduardo Pereira, um abraço para você e para Samuel Abravanel, de Salinas, Minas Gerais. É, mais um bom saque ali do Rafael Moura. Jair Amintas não consegue a devolução. 30 iguais. Matheus Valadares disse que esse menino joga muito. Juca Russo precisa chamar esse menino pro time. Alô, CBT, notem Gustavo Gomes. É, Janaro, que com um belo toque. E Rafael Moura ali fazendo uma poesia na quadra central. Jair Amintas tenta chegar, mas não chega não. É set point. Set point a favor. Eles que salvaram dois set point. Agora eles têm um a favor. Não, tem dois a favor também. Vamos ver se aproveita a oportunidade. 6-5, 40, 30. Rafael Moura no serviço. Play. Ace de Rafael Moura. Vibra muito, atleta! Só resta Jair Amintas aplaudir como fez. Aplaudiu. Fair play do atleta aí. Parabéns, Jair Amintas, monstrão! E é mais gigante, hein? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Valeu! Let's play!
plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. É chuva que Deus manda, Evandro Rufino. Olha só, e respondendo para Thiago Silva, estão perguntando aí quando que o jogo para por conta de chuva. Na verdade, o jogo vai parar só quando tiver raio. Em caso de chuva, assim, do jeito que tá, segue o jogo. É uma decisão da arbitragem, mas o jogo segue até dar o primeiro raio. Depois, Evandro Rufino, se der aí de imediato para o jogo. Boa. Ou chuva muito intensa, né? É. Aquela que não dá pra ver nada. Por enquanto, nessa garoa aqui, tá tranquilo. Sabrina Duarte, Eduardo Pereira, Tonucci com a gente, Giovana Prado, tamo junto, obrigado a todo mundo pela audiência. Giovanini no serviço, sacando em 30-15. É muito comum a gente começar a ver o jogo mudando no contexto, né? As duplas, quando tá chovendo, Evandro, apostando um pouco mais no jogo aéreo, porque olhar para cima aí cai água nos olhos e fica difícil a execução dos golpes. Exatamente. Famoso foi de gancho, Giovanini, Gustavo Gomes, Jair Amintas, lobby, Amintas novamente, bela bola. Bateu raquete, Jair Amintas e Matheus Giovanini. Por isso que eu falo que o Jair tá ainda em mais dificuldade, por conta que ele é o único jogador que usa óculos de grau, né? Tem bastante dificuldade aí neste momento em caso de chuva e também o clima muito úmido. As lentes embaçam com facilidade e a água no óculos, Evandro, é um problema. Exatamente. Giovanini no serviço, sacando em 40-30. Rafa Moura devolveu bem. Alt bola. 40 iguais. Ponto decisivo do game. É o quinto 40 iguais da partida, galera. É o quinto 40 iguais. Boa devolução do Gustavo. Foi pra cravada. Ficou na rede essa bola de Gustavo Gomes. E era 40 iguais. Serviço confirmado. Acho que eles, a contagem ali precisava. Não pode falar. Vamos ver o que eles vão resolver ali. Bom, 40 iguais. Bom, eles são ali, teve uma questão da contagem. Mas, pelo jeito, a gente contou 40 iguais que tinha fechado o game, mas eles acham que tá com... Eles acham que tá com...
40 iguais agora. Depois o Renan dá uma conferida também, mas acho que nossa contagem aqui tá correta. Vamos ver. Depois a gente confere aí, mas voltou aqui, então 40 iguais agora. Matheus Giovannini no serviço. É, ficou na rede a bola do Gustavo Gomes. Agora sim, confirmação do serviço do Giovannini. Faz 1-0 nesse início de partida. Obrigado, Janarouca. Foi cuidar da nossa chinchila? É, então. Tava molhando ali, coitado. Chinchila. Eu cobri ela para dormir com você. Para quem não sabe quem é a nossa chinchila... Vai continuar saber, porque tá tudo coberto. É o nosso boom aqui, o nosso microfone de quadra, mas a chuva aumentou um pouquinho aqui, então a gente foi obrigado a cobri-lo para ele continuar funcionando perfeito. Olha lá, a chinchila aí. Tá aí. Cuidamos da chinchila. Obrigada, Léo Neto. Tamo junto. Tamo junto. Puxa aqui, agora que vem sacar esse lado aqui é o Gustavo Gomes. Vamos lá, Gustavo Gomes no serviço. Segundo set, eles venceram o primeiro set por 7-5. Out bola, 0-15. Tchuco, Beat Bagunça, abraço pra você. Sim, Rafael Moura e Gustavo Gomes entraram de wild card. Convite para a chave principal. Out bola. 15 iguais. E a bola fica pesada agora, hein, Jana? A chuva aumentou. Você vê a hora que o atleta saca aí, já muda toda a configuração do estilo de jogo já, hein? Exatamente. Agora a bola, quer ver? Quando ele saca ali, você percebe que voa de água aí na hora do spin da bolinha, ó. Toda a configuração da partida acaba ficando bem diferente. Rafael Moura chama a responsabilidade, põe pra cima. Mas é out bola. 15-30. Hoje é arena, aqui tá um som de axé, né, Janaruga? Tá boa a música, tô hoje gostando. Hoje é axézinho tocando aqui, desde manhã. Tá favorável o clima, tá favorável. Gustavo no serviço. É, Jair Amintas ali, tentou ir de gancho. Essa bola ficou na rede. Tirou. Aqui São Cajana comentou do ele tá usando o óculos. Realmente ele tava incomodando ele, viu, Janeiro? Ele acabou de tirar o óculos ali, o Jair. Agora eu fiquei na dúvida se o óculos é de grau ou é só aquele óculos pra... De proteção? Eu acho que é de grau, hein? Eu acho que é de grau. Bom. Eu acho que é de grau, sim. É, tá na dificuldade a Iraminta, certamente. Colocou na rede essa bola no saque. E a chuva não vai apagar o fogo no parquinho, Evandro. 40 iguais, ponto decisivo do game. É, agora é hora de usar TOF aí. Usar TOF porque o produto aí, nesse momento, ajuda demais. Tem tanto o dry, o secativo, quanto o top do grip. É, foi pra cima, hein? Foi pra cima, Gustavo Gomes. 2-40 iguais já nesse segundo set. 2 games, 1-40 iguais a favor de cada dupla. 1-1, tudo igual e nada definido. Evandro Rufino. Nada definido. Já tivemos 6-40 iguais na partida. Exatamente. Praticamente. Exatamente, 2 só nesse set. Um set completinho de 40 iguais. 4 para o Rafael Moura e 1 e 2 para o Jair Amintas e o Matheus Giovannini. Vamos lá. Agora quem vai sacar aquele lado, o atleta Jair Amintas.
E somos quase 500 aparelhos conectados neste momento, Evandro Rufino. Quase viva 3 mil pessoas aí nos acompanhando. E olha a chuva que Deus manda. Chuva na nossa Teresina. Alô, Piauí! Teresina, a capital do beach tênis. Nesse momento, bonito demais. Aí, Ramintas, defesa. E alt-bola. Defesa do Gustavo Gomes e alt-bola. Rafael Moura, devolução na paralela. Veio de smash, pôs pra fora. 30-0. Logo após essa partida, vou dar uma pausa aqui. Depois voltamos com mais 2 transmissões na sequência pra vocês. Fiquem ligados, hein? Fiquem ligados que não tem jogo por aqui. Tem muita coisa ainda nessa sexta-feira. É, vai pra onde, Gustavo Gomes? Vai pra onde? Bela bola do Jair Amintas, hein? Sem óculos joga melhor que o Rufino. Ó, oh, é, joga muito aí. Laura Ferreira chegou, disse que chegou. Então, seja muito bem-vinda, Laura Ferreira. Isso aí. 40-0. Salvou ali o Gustavo. Giovannini, essa aí. Furou. Mustela, famoso furão. Chamada de Diogo para play. 15-40. Corrigindo, chamada de Diogo para 5. Termino bem, grupo 3. Júlio Menezes, você vai para o outro lado. Giovana Carvalho, Pitaia Reis. É, agora saca o firme ali. Jair Amintas e a PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Melhore seu desempenho no Beach Tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Construir histórias é o que nos conecta. Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Voltamos. O atleta Rafael Moura no serviço, sacando em 1-2 no segundo set. Jair, belo gancho. Giovannini veio pro smash na paralela ali, o Gustavo Gomes. Rafael Moura levantou essa bola, sobrou. Aí ele foi para baixo, na tranquilidade. Eduardo Seixas perguntando se o Jair Amintas é o Jairzinho que jogava vôlei na Superliga. É ele sim, Eduardo. Olha só, e o Matheus Valadares até falou pra gente aqui que o Jair já foi eleito o melhor líbero da Superliga de vôlei. E Laura Ferreira, sim, mamãe do Matheus Giovannini aí. Esteve com a gente na transmissão online de Sorocaba no início da temporada lá na Beach House. E agora mais uma vez aqui. Laura, obrigada pela torcida aí, pela audiência. Opa! .030, Rafael Moura no serviço. Gustavo, lobby, gancho. Rafael Moura. Mais um gancho acelerado agora do Gustavo Gomes. Consegue vencer esse ponto. 15-30.
E Marcos Linhares tá na área, hein? Vamos, time. Vai mandar um sol aqui pro Rio. Não, não precisa não, Linhares. Deixa o sol aí no Rio, porque se com chuva isso aqui já tá calor, imagina com sol. Valeu, tamo junto, rapaz. Eu me sinto ótimo, Evandro. Grande Linhares. Grande Marcos Linhares, gente fina. Sempre estamos juntos aí nos torneios trabalhando. Grande abraço. Por aqui, 30 iguais. Rafael no serviço. Lobby. Gancho. Giovannini. Rafael Moura flutua essa bola. Defesa. Giovannini vem de smash. Aí essa bola não volta. Rafael Moura tentou, mas não conseguiu. No placar aí, 30-40. Chance de quebra. Nesse momento, 1-2. Lobby em cima do Jair. Sobrou ali pro Gustavo Gomes. Defesa do Jair Damintas. Rafael Moura na paralela. Lá, bomba de Rafael Moura. Essa bola voltou. Incrível esse ponto. Rally espetacular na quadra central. Diretamente de Teresina. Giovannini. A bola não cai. Jair Damintas. Rafael Moura novamente. Rafael Moura. Agora a bola não volta. Que rapaz! Ponto. Meu Deus, que ponto! Anota aí ou anota aqui? Acabou com o fôlego do narrador. 3-1 no serviço agora, o atleta Matheus Giovannini. Pessoal aí se enxugando a mão, enxugando a raquete. Que realmente a chuvinha está constante agora. Giovannini vai para o saque. Outbola, 0-15-0. Abraço para o Matheus Andrade, atleta profissional de beach tennis, está ligado na transmissão do Play BT, já postou aqui, Evandro Rufino. Abraço, Matheus Andrade, obrigado. Outbola. Foi para a cravada ali. O Gustavo Gomes, essa bola saiu. 30-0. Jair backhand ali no meio. Aí tentou acelerar, fez a preparação bonita ali do ponto. A construção foi boa. Aí na hora de finalizar, acabou deixando na rede. 30-15. Bom saque do Giovannini, isso aqui é rotado. Essa bola baixou bem ali pra cima do Gustavo. 40-15. Maico Marino, tá dado aí um abraço pra sua esposa, Renata Marino. Beijo pra vocês. Paola Pedretti também na transmissão. Um abraço pra você, Evandro Rufino. Grande abraço. Outbola. Serviço confirmado. Faz 4-1 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Alô, Teresina.
Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Come on. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, Gustavo Gomes sacando em 1-4-0-15. Manda um abraço aí pro meu amigo grande Basile. Falou aqui que os pupilos dele estão em quadra. Rafael Moura e Gustavinho. Mandando um abraço pro Team BLVS. Uma marca de beach tênis aí, esportiva. Um grande abraço aí pro Basile. Tudo de bom pra você, meu amigo. Tamo junto, diretamente de BH. E agora? Mundo. Slackline, já não, exatamente. Gustavo Gomes passou. Rafael Moura na curta. É, o smash do Gustavo ficou na rede. Nesse momento na desvantagem de 15-30, perdão. Rafael Moura, Jair vem pra curta. É, boa bola. Chamou pra bailar o atleta Matheus Giovannini, Rafael Moura. Giovannini acabou não conseguindo fazer essa devolução de curta. Temos no placar nesse momento 30 iguais. Giovannini. Lobby. Rafael Moura vai no limite. Matheus Giovannini. Gustavo Gomes chegou bem nessa curta também. Jair Amintas deixa na rede. Deixa na rede essa bola, Jair Amintas. Temos aí no placar nesse momento 40-30. Passamos de uma hora de partida até o momento. 1-4. É, agora essa aí, bola bate na fita, quinto elemento, bola passa por baixo ali, 40 iguais. Fogo no parquinho, ponto decisivo do game, dá-lhe chuva na quadra central. Ali, alt bola, confirma seu serviço o atleta Gustavo Gomes. E Rafael Moura vibra demais com esse ponto, e é 2-4, Jana. 2-4, atitude agora
do atleta de 16 anos apenas, Gustavo Gomes, chamou a responsa. Ele tá sendo crucial nos momentos decisivos aí. Tá fazendo o seu nome, tá bonito de ver. E não querem entregar o set, Evandro. Querem tirar essa vantagem do Jair e do Matheus. É, porque o primeiro set foi pra conta deles. Então, se de repente eles conseguirem se recuperar, se vencer esse set, é vitória. Com V maiúsculo. Com V maiúsculo, mas Jair Amintas e Giovannini também querem levar o jogo pro Super Tie Break. Claramente, aí o atleta Jair Amintas está em dificuldade, justamente por conta que ele usa óculos de grau, né? Teve que tirar aí para jogar nessa chuva. Cenário totalmente desfavorável para ele, mas está mostrando que mesmo nas condições adversas se sai bem. É um atleta completo, Jair Amintas, parabéns. É isso aí. Joga bem demais. Toda hora essa pausa para os atletas trocarem a... secarem o gripe para voltar pro jogo. O jogo começa a ficar bem mais longo por essas pausas, sempre alguns minutinhos de lá, outros de cá, e o jogo vai se estendendo aí. Bom saque do Jair, bom saque. Defesa, out-bola, explode na raquete de Gustavo Gomes. 30 iguais. Jair na concentração, vai pro serviço. Lembra vocês que aqui é o ITF BT 50, são $4.000 de premiação. A etapa aqui de Teresina, agora solta o braço. Gustavo Gomes firme no smash. 30-40, chance de quebra, hein? Se houver essa quebra aí, Gustavo Gomes e Rafael Moura encosta demais no placar, hein? Duas oportunidades aí para eles fazerem a quebra. Vamos ver. Boa devolução do Gustavo. Rafael Moura vem de smash na cruzada. Foi boa demais a bola do Giovannini, mas na devolução do Rafael Moura, Jair Amintas deixa na rede essa bola. Temos mais um 40 iguais, Evandro. Mais um 40... fogo no parquinho. Fogo no parquinho, ponto decisivo do game. Área VIP tá cheio, hein? Rapaz, tem gente aí, hein? Olha só. Bastante pessoas aí acompanhando aí. Ali na área VIP dos atletas ali, lotado. Mesmo com a chuva, muitas pessoas aqui. Já aí no serviço. Que devolução. Mas nem de Uber Black. Jair Amintas chegava nessa bola e ia play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff, com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda!
Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Construir histórias é o que nos conecta. Com Gávea Construções, ao seu lado no dia a dia e para a vida. Um plano de saúde que te deixa livre para escolher mais de 1000 médicos especialistas. Isso é cuidado. Um plano de saúde que preza pela vida no jeito e no olhar. Isso é ser Unimed Teresina. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. É isso aí, voltamos que voltamos. Nesse momento, Rafael Moura no serviço, sacando em 3, 4. Alte bola. Na fita, essa bola não passa, não passa não. Do Giovannini. Boa bola do Rafael Moura, boa bola. Veio aqui pra cruzada, na curta, pra cima de Jair Amintas. Alte bola, essa bola que sai ao fundo nesse momento. Obrigado pela audiência. Alte bola, vibra muito o Jair Amintas com esse toque, hein? Vibra demais, demais, demais o toque de Jair Amintas. Serviço quebrado, faz 5-3, saca para o 7 agora, Gustavo, o Matheus Giovannini com seu parceiro Jair Amintas, podendo haver o super tie break. Giovannini no serviço. Passou essa bola do Rafael Moura. Foi tentar de backhand ali, Rafael Moura, essa bola não passa, não passa, não passa não! 15-0. Giovannini no serviço. Belo gancho do Jair Amintas, hein? Belo gancho. Foi firme ali. Excelente bola. Agora a devolução do Gustavo. Rafael Moura veio para paralela. Set point para Jair Amintas e Matheus Giovannini nesse momento, podendo levar esse jogo para o tão temido e decisivo super tie break. Vamos ver.
É, mas soltou o braço, hein? Soltou o braço a nova geração. Que pancada de Gustavo Gomes. Sacou pra... Boa bola! Boa bola. Serviço confirmado de Matheus Giovannini. Fecha o segundo set por 6. 6-3. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toffee. Com o gel secativo Toffee Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toffee Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Bora lá, galera. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla no Super Tie Break. Até 10 pontos e a chuva chegou, hein? Agora acabou a garoa, agora a chuva tá pesada demais aqui em Teresina, hein? Alô, Teresina, hein? A chuva chegou! Acabou sacando na rede ali o atleta Gustavo Gomes. Lembrando vocês que é super tie break até 10 pontos. Giovannini. É, fica na rede essa bola do Gustavo Gomes. 2-0 para Giovannini e Jair Amintas. Giovannini, Jair Amintas, acelerou, aí, boa bola, Giovannini, põe pra baixo, faz 3-0 nesse início de partida. Rafael Moura pro serviço, Rafael Moura e seu parceiro Gustavo Gomes venceram o primeiro set por 7-5, segundo set, eles perderam por 6-3 e no Super Tie Break estão atrás do placar em 0-3. Agora 0-4. Backhand. Lobby, lobby, lobby. Giovannini veio bem no gancho. Altibola. Altibola faz o primeiro ponto. Rafael Moura e Gustavo Gomes
nesse super tiebreak até 10 pontos. A chuva aí comprometeu um pouco aí a qualidade nos toques dos atletas nesse momento, né? Chovendo demais, demais, demais. Quem disse que não chove no Piauí, Evandro Rufino? Quem diz? Quem diz? Que vai pro saque lá, Jaira Mintas, nesse momento. Rafael Moura salvou. Giovannini. É, Jaira Mintas, defesa do Rafael Moura. Bela defesa, hein? E agora esse lobby, Gustavo Gomes. É, daí, Giovannini foi firme. Temos aí nesse momento 5-1 para Jaira Mintas e Matheus Giovannini. Jair no serviço. Super tie break até 10 pontos. Rafael passou essa bola ao meio. Giovannini deixa na rede. Deixa na rede essa bola, Matheus Giovannini. 2-6, 2-5. Gustavo Gomes no serviço. Se fazerem, se conseguir confirmar os dois, saque, encosta no placar. É vaga nas quartas de final do BT50 ITF de Teresina. Sacou na rede. Dois erros de saque já de Gustavo nesse super tiebreak, Evandro Rufino. E erro de saque no super tiebreak tem peso 2. Peso 2. Agora vai sacar por baixo, ó. Sacou por baixo, Jaira Mintas veio de gancho, bate na fita, quinto elemento a favor de Jaira Mintas. E temos aí nesse momento 7-2. E o Giovannini vem sacar aqui. Giovannini sacou bem. Outbola. Outbola. 8-2. Giovannini no serviço. Belo saque, belo saque. Ace de Matheus Giovannini. Nesse momento, Matheus Giovannini e Jaira Mintas chegam ao tão desejado. Match point, senhoras e senhores. Boa bola do Rafael Moura. Coloca pra baixo. Três nove. Salva o primeiro match point. Salvo o segundo match point. Salvo o segundo match point. 4-9. E o Jaira Mintas vai pro saque. Jaira Mintas, 9-4, match point a favor. Vamos lá, play. Bom saque, Giovannini. É, Gustavo Gomes é o nome da acelerada. Salva o terceiro match point.
9-5. Lobby, Rafael Moura. Gustavo colocou pra cima. Jair Amintas. Sobrou pro Jair. Põe pra baixo e. Acabou! Vitória de Jair Amintas e Matheus Giovannini superam Rafael Moura e Gustavo Gomes, que jogou bem demais. Então, de parabéns à dupla aí também. Fizeram o primeiro set a favor, depois perderam o segundo e o super tiebreak. A galera aplaude de pé. Tá bom demais, coisa linda. Chuva que Deus manda. E quem tá nas quartas de final é os atletas Jair Amintas e Matheus Giovannini. Manda um abraço ao Janarol, que já está se preparando ali para entrevistar os atletas. Manda um abraço aos nossos patrocinadores. Muito obrigado a Mormai, Benevix, Cell Shopping, Toff, Tennis Way, Dual Center, Let's Play, Fiat Trevisul, Planeta Beat Sport, Prime Share, Tênis Experiencing, RJ Beat Tênis e Maniacs. Muito obrigado a vocês que nos acompanham, que nos apoiam aí. Tamo junto nessa parceria sempre. E Janarouca tá pronta ali, será? Então, Janarouca, é com você. Ainda não? Daqui a pouquinho? Daqui a pouquinho. Tá se preparando ali, Janarouca. Daqui a pouco a gente chama você aí. E tamo junto aí a todos vocês que nos acompanham. Muito, muito, muito obrigado. Daniel Bender também mandando mensagem aqui. Parabéns pela transmissão. Só falta agora o Evandro abrir a mão. Até combinou. Vamos te ver. Abraço. Bom, tá pronta. É com você, Jana Arouca. Tá comigo, Evandro Rufino? Tá comigo, então estou com eles e eles estão comigo. Jair Amintas e Matheus Giovannini, vencedores dessa batalha aqui na quadra central. Um jogo totalmente atípico, teve de tudo, teve calor, teve chuva. Mas ó, você sem óculos, não enxergando, é melhor que o Rufino 100%. Boa noite a todos, boa noite. Realmente, foi talvez um dos jogos mais difíceis da minha vida, com certeza. Né, porque as adversidades, né, e o fato de que meu óculos estava embaçando, eu não consegui de jeito nenhum jogar sem óculos. Mas é isso aí, para a primeira rodada é sempre assim, valeu. Sempre. Você é meu parceiro aqui, jogou muito. Isso aí, mostrando. É isso aí, Matheus jogou, mas veio com tudo mesmo. Foi no super, né, Matheus? Deixou o melhor para o final? Ah, pois é, né? Eles entraram muito bem. Tava difícil, tudo dando certo. Aí no segundo set, a gente conseguiu impor mais um pouco de ritmo. Aí no super, a gente dominou bem aí, mas pô, chuva, tava difícil de sacar, tava difícil de dar gancho, que eu furei um gancho aí, que foi dois ganchos. Ninguém viu. Só 5 mil pessoas, mas tudo bem. 5 mil pessoas, aí então. Mas no final deu bom, agradecer aí meu parceiro que tava comigo. E tomei choque aqui, essa água com esses fios aqui não tá muito bom. E vamos pro play. Valeu, galera! É isso aí. Olha só, a gente mostra muito o beach tênis que eu encontro. Brincando no BT. Só tem monstrão? É, monstrão agora, só tem monstrão de outros esportes. Então é isso, meninos, bom descanso pra vocês, não vou nem cumprimentar porque vai dar choque em vocês aí. Assinem a câmera do Play, nos vemos amanhã, certamente, bom descanso, parabéns pela batalha aí. Essa aí é pra mamãe, Matheus Giovannini, tá de olho em você, hein, tá de olho em você, hein. Jair Amintas, na tela do Play, manda um abraço pro Douglas Colani. Ô, monstrão! Saudade de você, cadê você aqui com a gente, Douglas? Fazendo foto, meu querido, você é o cara, sou seu fã. Valeu! Tamo junto, é Play BT, seu canal do Beach Tênis! A transmissão do ETF BT 50 em Teresina, no Piauí, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Tennis Way, Duo Center,
Maniacs. Let's Play. Tennis Experience. RJ Beach Tennis. Seu Shopping Importados Paraguai. Placar. Fiat Trevisul. Planeta Beach Sports. Prime Share. Top. E Benevix. E patrocinam esse evento. Unimed, Gávea Construtora, Postos Cacique. Realização Play Beach Tennis.